quinta rodada. Você acompanhando tudo ao vivo. A chegada perigosa sobrou para Gilberto, pode marcar! Ele é fatal! Bora, Bahia! Gilberto, camisa 9, acreditou! Tomou a frente do marcador e tocou na saída do Fernando Praz. Empata o jogo na Arena Castelão! Agora Ceará tem um, Bahia também tem um. O que é que só você viu, Fernando? Ele não perdoa, né? Um dos maiores artilheiros do futebol brasileiro, um dos maiores artilheiros do futebol nordestino. O Bahia não conseguia fazer um bom jogo até aqui, soube aproveitar muito bem um erro, né? O erro infantil de saída de bola do sistema defensivo